Alô, pessoal, tudo bem com vocês? Bom, o assunto de hoje nós vamos tratar de kits de primeiros socorros e suas diferenças. Não ligue para a embalagem da Shein. E suas diferenças. Você sabe o que diferencia um do outro? Você sabe qual é o nome que cada um deles tem? Não? Então fique ligado, eu sou Alan Cássio e você está no Ponta de Flecha. Uma coisa muito importante é que cada kit tem o seu nome. Mas o kit é meu, eu posso chamar do que eu quiser. Se eu quiser chamar de Zezinho, Joãozinho e Felisberto, eu posso, porque é meu kit, tá? Não existe uma nomenclatura exatamente técnica para cada um deles. Mas existe um nome que todo mundo usa, que aí eu vou explicar agora para vocês. Então, ó, se inscreva no canal para não perder nada e compartilhe esse vídeo com seus amigos para eles aprenderem um pouco mais sobre esses kits que estão relativamente na moda, mas são muito negligenciados. Vamos falar de alguns kits de primeiros socorros, seus tipos e suas variações, tá? O primeiro kit que a gente vai falar é o kit mais comum, que os americanos chamam de Boom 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 com B, tá? Não é Pum, nem Bum Bum de bunda, é Bum Bum, B-O-M, B-O-M, sei lá. Que a gente pode traduzir como kit Dodói, que é um kit básico para básico do básico do básico, que é para dores de cabeça, então ele tem alguns remédiozinhos para dor de cabeça. Aqui eu tenho um remédio para dor de barriga, tem algumas gases para limpeza de curativo, tem álcool pad, tem mais alguns band-aids ou penso, como chama no Brasil. É um kit pro de dodói, sabe? Ai, me machuquei, me cortei, me ralei, coisas simples do dia a dia. Para você ter dentro da sua bolsa, dentro da sua mochila, no meio urbano, coisa muito, muito simples, tá? Eu costumo até dizer que o kit Dodói é o kit que você deve ter dentro da sua mochila urbana, sabe? Quando você vai se deslocar para o trabalho, é o tipo de kit que você tem que ter lá. Porque você não precisa de um kit de primeiros socorros tão completo. Usando um kit Dodói já resolve para você. Segundo kit que a gente vai falar é o famoso kit IFAK, que está muito na moda, o termo IFAK para kit de primeiros socorros. Uma coisa muito importante que a gente tem que falar sobre ele é o seguinte: o termo IFAK é um termo novo, tá? Ele foi criado, foi desenvolvido, se não falha a memória histórica, por conta da guerra do Iraque, tá? Onde os soldados, na verdade, no final da Segunda Guerra Mundial. Alguém me corrige nos comentários que conheça isso historicamente, por favor. Antigamente nas guerras, tinha um soldado que era especificamente um médico e andava com um capacete branco, um puta malona nas costas, com um monte de recursos para poder salvar todo mundo na guerra e sair correndo para um lado para o outro. E geralmente, dependendo da ação tática que era utilizada pelo exército inimigo, o primeiro que eles miravam era no médico, exatamente para não ter chance de curar e salvar os outros que estão feridos. Então, a guerra moderna veio e trouxe que cada soldado ele tinha que ter o seu IFAK, que é o seu kit de primeiros socorros dele, mas era mais voltado para o combate. Então, o IFAK é o que a gente pode chamar de kit de primeiros socorros ou kit APH, como alguns gostam de chamar, de combate, tá? Que envolve algumas características específicas para situações de confronto. Não que no seu IFAK não possa ter um kit Dodói. Na realidade, inclusive eu vi isso no vídeo do soldado americano, que agora não é soldado, é sargento americano, que ele tem o kit de IFAK e tem num outro bolso o kit Dodói dele. Achei bem interessante isso. E do que é composto geralmente um IFAK? É composto por um torniquete. Esse aqui todo surrado. É um CATS geração 7, tá? É composto. Não vou saber o nome técnico desse item, mas ele é utilizado para você introduzir para via oral, para desbloquear as vias arteriais. É um novo protocolo de primeiros socorros. Uma coisa extremamente importante, tá, gente? Antes de sair comprando os itens, vá fazer um curso de primeiros socorros. Para de frescura. Ah, não, eu sei, eu vou comprar. Não, primeiro vai aprender a usar os negócios, para depois
você querer comprar e saber utilizá-los. Bandagem de metro é o que tem num kit de primeiros socorros, de IFEC, cobertor aluminizado. Segundo os especialistas, quanto mais bandagem de metro, melhor. Aqui eu tenho uma bandagem triangular. Eu ganhei esse kit, tá? Por isso que ele tá aqui no pacotezinho da Shein. Eu ganhei ele de um operador do exército aqui de Portugal. Tem um selo torácico para perfuração de bala, de projétil, ou uma perfuração de galho que você tá atravessando a trilha e fura-se. Pode acontecer. Esse ainda vem legal, que eu ganhei, que veio ainda um manual. Isso aqui é fantástico. Isso aqui é uma ficha médica que você vai marcar todos os procedimentos que foram feitos, o que foi colocado. Inclusive está aqui para você marcar a hora do torniquete e aonde foi colocado. Achei isso fantástico. Esse aqui é um guia que não necessariamente tem no IFEC, mas eu estou mostrando para vocês com os principais problemas e o que você pode resolver, tá? Caso você não saiba, é uma cola. A famosa bandagem israelense. Então, basicamente, o IFEC que eu considero vem um torniquete, selo torácico, bandagem israelense e compressas, gases de metro para você poder fazer o seu ferimento. Eu ganhei uma ferramenta muito, muito top da Benchmade. Quer saber mais sobre ela? Deixa aqui no comentário que eu mostro ela para vocês em um outro vídeo exclusivo, tá? Se você deixar no comentário. Se não. Então, isso é o que vem no IFEC, tá? Básico, né? Que é o que o soldado carrega, geralmente no bolso, no colete ou no cinto, para poder, caso alguma coisa aconteça, ele ter os recursos e os meios necessários para se socorrer ou socorrer o companheiro que foi ferido. Ao contrário de não haver mais a necessidade de um médico carregando 20 torniquetes, não sei quantos quilômetros de gases de metro e coisas do tipo, tá? E o kit de primeiros socorros, Alan? O kit de primeiros socorros é o kit que você, aventureiro, que você, dona de casa, que você, preparador, tem que ter. Que é isso aqui, para toda aventura que eu vou, é o meu kit de primeiros socorros que eu levo, tá? É esse aqui. E do que é composto o seu kit de primeiros socorros? Gente, aqui eu tenho um pouco de tudo. Eu tenho medicamento, gases de metro, eu tenho hand warmer para o frio, band-aids, luvas, gels, eu tenho mais uma caneta para escrever, tenho uma lanterna, tesoura para cortar as coisas. Ah, no IFEC também é interessante ter uma tesoura, tá? Tesouras. Então é um kit que ele é mais completo, não mais completo, tem mais recursos do que o IFEC, porque o IFEC tem que ser algo slim, fino, pro combate, tá? E já o kit de primeiros socorros, eu posso até ter o luxo de ter um repelente, ter um hand warmer para mim esquentar caso eu tenha um problema com hipotermia. Eu posso usar um hand warmer aqui, um aquecedor químico, para resolver meu problema de hipotermia. Então, o kit de primeiros socorros é um kit que agloba muito mais coisas, mas presta atenção que um vem acompanhando o outro. Primeiro, o kit Dodói, o IFEC para o cara que está no combate, depois o kit de primeiros socorros e o último kit, que é chamado de kit APH. O kit APH eu não tenho aqui e não pretendo ter. Por quê? O kit APH é um kit muito mais completo, inclusive com utensílios para fazer pequenas, vamos chamar de pequenas cirurgias, mas não é isso. Mas, por exemplo, no kit APH você pode ter linha de sutura, bisturi, apesar de eu ter uma lâmina aqui de bisturi, você pode ter uma injeção de adrenalina, você pode ter remédios para
para uma infinidade de coisas mais relacionadas a atendimento pré-hospitalar. Então é um kit muito mais completo e é um kit que eu recomendo apenas para quem é operador de saúde mesmo, o cara que tenha conhecimento. Não vai você inventar de carregar uma linha de sutura, sendo que você não sabe nem sequer costurar a tua roupa. Hashtag fica a dica, curso de primeiros socorros. Bom, então é isso, galera. Eu queria mostrar para vocês um pouco da diferenciação dos kits que existem de... Cada um para sua razão, cada um para sua necessidade. Como eu falei, um vai complementando o outro. Por exemplo, aqui eu tenho alguns remédios do dia a dia, aqui eu tenho uns remédios muito mais específicos para situações adversas, aqui eu tenho um soro fisiológico para caso de diarreia, aqui tem só um comprimidinho, gases pequena, aqui eu já tenho compressas e gases de metro, tenho a bandagem israelense para poder fechar, tenho o tourniquet, o selo de tórax. Aqui, nesse eu não tenho, mas um pode complementar o outro. E nada impede também no seu kit de primeiros socorros ter o selo torax e ter os outros itens. Uma coisa não impede a outra, tá, gente? É só uma nomenclatura que eu trouxe para vocês ficarem cientes, mais ou menos, e entenderem a diferença na hora de pesquisar, na hora de procurar um item, saber exatamente o que você está procurando e o que você está montando. Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueça de compartilhar ele com seus amigos, porque kit de primeiros socorros é uma coisa que, infelizmente, tem sido muito negligenciada por todos, tá? Por todos. É, às vezes o cara vai para suas atividades outdoor e carrega um kit dodói pequeno como esse, em vez de sendo que ele precisaria era um kit de primeiros socorros decente para eventuais problemas que ele tenha. Para tirador, tem que ter um kit de IFEC. Por conta sempre. Então, em vez de um kit dodói, o cara carrega um kit IFEC. Porque é necessidade dele. O policial é a mesma coisa. Como eu falei, não que você não carregue um IFEC, não possa carregar o teu kit dodói junto. Bom, como eu falei, espero que vocês tenham gostado. Compartilhe esse vídeo com os teus amigos, porque vale a pena. É mais um pouco de conhecimento para ser difundido. Se inscreva aqui no canal, porque vai vir mais coisas falando sobre primeiros socorros. Eu quero que você fique atento, porque vai valer muito a pena. Fica ligado, tá? Bom, examine tudo e retenha o que for bom. Eu sou Alan Cássio. Esses foram os kits de primeiros socorros. E você está no Ponta de Flecha.